A crise política e econômica que afeta a Venezuela esteve entre os temas tratados pelos ministros brasileiros e colombianos. Por conta da situação, milhares de venezuelanos têm deixado o país rumo aos vizinhos. No Brasil, eles entram pela fronteira com Roraima. A Prefeitura de Boa Vista estima que cerca de 40 mil venezuelanos tenham entrado na cidade nos últimos meses. O número corresponde a mais de 10% da população local, que é de cerca de 330 mil habitantes. Nós tivemos há pouco ainda uma reunião envolvendo os ministros aqui presentes para troca de informações, de experiência, de sugestões em como aprofundarmos uma colaboração que já existe entre Brasil e Colômbia no atendimento a essa emergência social. Outro tema tratado no encontro foi o acordo de paz entre os colombianos e as Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia, as FARC. Os países assinaram um documento para que o Brasil ajude o país vizinho a desativar minas terrestres que restaram do conflito. A economia também esteve na pauta do dia. O comércio entre Brasil e Colômbia cresceu 25% em 2017, alcançando quase 4 bilhões de dólares, com saldo positivo para o Brasil de cerca de 1 bilhão de dólares. Além disso, há um número cada vez maior de empresas brasileiras na Colômbia, em áreas como mineração, siderurgia, agronegócio e serviços financeiros. Nós temos ainda um amplíssimo potencial a ser explorado, não apenas na relação entre Colômbia e Brasil, com o qual nós teremos praticamente o livre comércio ao final deste ano, mas também no âmbito do Mercosul-Colômbia.